Oi. Chega mais perto um pouquinho. Não sei se vocês vão entender isso, mas eu já tinha dito uma vez e digo novamente. Às vezes a sua felicidade incomoda as pessoas. E quando eu falo sobre não postar a sua felicidade, não quer dizer que é para você, que você já sofreu muito, então agora é a hora de que as pessoas vejam que você está bem, que você está melhor, não. É que às vezes quando você demonstra que está feliz, existem pessoas do outro lado que, mesmo ela tendo tudo que você tem, ela não está satisfeita com uma coisa, com a sua felicidade. Não importa como, seja em um relacionamento, seja em comprar uma piscina, seja em comprar um som, né? Ontem eu estava tão feliz aqui no meu sítio, na minha casa. E hoje eu sinto informar que eu fui roubado. Levaram o meu som. Talvez eu tenha passado muita felicidade com ele, tenha passado muita transparência, que era uma coisa que eu tinha conquistado, era um sonho, um objetivo meu que eu suei, comprei com meu suor. Tudo que eu tenho foi graças ao meu suor e graças aos meus seguidores que me trouxeram até aqui, né? Me dando visibilidade, seguidores e conhecimento, curtindo meus vídeos e me acompanhando. Mas hoje eu sinto me informar que levaram o meu som. Eu fui roubado no meu sítio, dentro da minha casa, enquanto eu descansava sobre um dia feliz, sobre um dia maravilhoso que eu tive na cavalgada que eu fui, junto com meu pai Cristiabel, que me convidou. E, gente, eu vou lhe dizer, não tô tão triste, porque eu tenho a minha vida. Uma coisa que as pessoas elas nunca vão conseguir levar, porque quem me deu foi Deus. Eu tenho a minha vida, eu posso trabalhar novamente, eu posso conquistar de novo. Por mais que meio tantas quedas, tanta desavença, tanto coisas que eu venho passando, eu vou dizer mais uma vez, eu vou ser forte de novo, mas vou dizer assim a vocês, eu tô muito cansado de lutar com essa escolha. Tô muito cansado de lutar, sobretudo, sobre sempre ser julgado, sempre ser uma pessoa ruim, de ser só também, e buscar só a minha felicidade, é o que eu busco, mas parece que não é o suficiente. Eu buscar a minha felicidade, parece que sempre incomoda as pessoas, levaram o meu som dentro da minha casa. Meu Deus, estão me crucificando. Vão dizer que é o quê? Sabotaram minha horta? Ou Deus conhece meu coração. Se fosse assim, ele não me daria tudo que eu tenho. Então, assim, vão dizer que eu, que isso deve ser o quê? O processo. Vão dizer que eu tô pagando, né? Alguma coisa que eu fiz. Então, se é isso, estou aqui pra pagar por todo o meu preço. Se ver meu filho é um preço. Se cobrar a atenção do meu pai é um preço, eu tô aqui pra pagar. Se ser bom em todos os meus relacionamentos, também tô aqui pra pagar. E se viver a minha vida e ser feliz e buscar o que é meu, meus sonhos, foi o que eu tenho que pagar, tô aqui, né? Mais uma vez sem meu som, fui roubado dentro da minha casa. Roubaram minha vida também, né? Porque, pra quem não sabe, eu sofro de depressão, ansiedade, traumas. Mas é isso, né? Isso não importa. O que importa é o que vocês sabem e o que você vê, né? Levaram meu som. É isso que eu queria falar.